Olá, esse é mais um episódio do quadro Direto ao Ponto, onde eu analiso e recomendo otimizações nas matrizes de bordados desenvolvidas pelos nossos alunos lá da eBordados Academy. Eu sou o Gixon de Oliveira, certificado em qualidade de programação de bordados pela Wilcom e também pela Barudan. E aí, Alessandro, tudo bem? Bem-vindo aqui então, para a gente junto estar fazendo uma análise na matriz de bordado e também no bordado que eu tenho aqui em mãos que você desenvolveu essa programação aqui, beleza? Capitão América aqui, infantil, né, bebê? Vamos lá, cara. É, bebê não, infantil, né? Seguinte, Alessandro, eu tô percebendo aqui alguns pontos que a gente pode melhorar, tá? E a gente vai corrigir isso juntos lá na programação do Will. Então, eu vou considerar aqui o que que eu estou encontrando de falha aqui no bordado para justificar uma alteração lá no Wilco. Não vou fazer nenhuma alteração, não vou fazer nenhuma recomendação de alteração no Wilco se não tem a justificativa, né, no bordado, se não tem efetivamente um problema ou um possível problema no bordado, como eu costumo fazer as análises aqui para os nossos alunos, né? Então, o primeiro ponto, Alessandro, é o seguinte, olha só. Observa junto comigo com bastante cuidado aqui. O tatame azul da cabeça aqui do capacete do Capitão América. Tá observando aqui nesse canto que o azul ele não tá exatamente na mesma posição mais do branquinho do ponto cheio? E se a gente olhar na programação, daqui a pouco a gente vai analisar isso juntos, certamente você fez alinhado, ou seja, você fez o ponto cheio do objeto, o limite do objeto ponto cheio no limite do tatame certinho. E aqui, por que cargas d'água ele não fez na posição certa? Eu digo que isso aqui é por conta de falta de travamento, ponto suporte, e compensação de repuxo insuficiente devido à distância de deslocamento desse objeto. Porque olha bem, o tatame nesse caso ele começa a bordar aqui e ele vai embora até do outro lado. Ou seja, a máquina fica todo esse tempo costurando, costurando toda essa parte do capacete no mesmo ângulo. E o que é normal, tá? Não estou dizendo que está errado, não. É normal, é assim mesmo. Só que você precisa aumentar o travamento do ponto suporte desse objeto, bem como aumentar a compensação de repuxo. O próprio nome já diz, aumentar a compensação de repuxo. Ou seja, você vai compensar o repuxo do tecido, que é natural isso aqui, ó, que está acontecendo, ó. Enquanto a máquina está bordando, o tecido está repuxando, a máquina está repuxando o tecido enquanto trabalha nesse sentido aqui. Exatamente de acordo com o ângulo do ponto. Então, enquanto a máquina está bordando nesse ângulo aqui, diagonal, o tecido vai ser encolhido nesse sentido. E aí, por isso que a gente precisa trabalhar com dois parâmetros, o ponto suporte e a compensação de repuxo, em valores, obviamente, proporcionais ao tamanho do objeto. E a gente vai ver isso lá no Wilcom já já, tá? Então, isso justifica, possivelmente, a gente vai confirmar certinho lá no Wilcom daqui a pouco, confirma esse desencaixe aqui desses objetos, tá? Uma outra coisa que eu observei é que você trabalhou com o mesmo ângulo, tá vendo? Como você não fez vazado aqui essa parte bege, você não vazou para receber os detalhes em preto aqui do olho, e fez no mesmo ângulo, tá vendo? O preto, o tatame preto, está no mesmo ângulo que o tatame bege. E quando você faz os dois no mesmo ângulo, tatame sobre tatame, ele acontece de as linhas entrarem, as linhas de uma cor, né, de um ponto, entram para dentro da outra cor, porque elas vão se mesclar ali como se fosse um matizado, como se fosse um degradê. Para resolver isso, você pode vazar, né? Se pegar o formato do objeto aqui do pretinho e vazar em relação ao bege, fazer um buraco no bege no formato desse objeto aqui, ou você pode simplesmente mudar o ângulo do tatame preto ou do tatame bege para que isso aqui não aconteça, tá? Das duas coisas, você escolhe fazer uma. Eu particularmente recomendo nesse caso aqui fazer vazado, porque é uma áreazinha bem grande aqui, dá para vazar, talvez pouparia alguns pontos aí, tá? Mas dá para fazer das duas formas, dá para resolver esse problema aqui de ambas as formas, vai depender do seu objetivo. Outra coisa, tá vendo aqui que no ponto cheio, ó, a gente teve alguns desencontros, tá vendo? Alguns desencaixezinhos, ó, mostrando um pouquinho o fundo do tecido. Os objetos eles não se encontraram aqui perfeitamente, eu dei um vazio aqui entre os objetos, em algumas partes desse ponto cheio. Então, isso eu entendo que também possivelmente aqui a gente vai trabalhar melhor a compensação de repuxo para resolver esse problema, para evitar isso aqui, tá? Vamos olhar lá no Wilcom daqui a pouco para ver se faz sentido isso que eu estou falando aqui, porque eu estou avaliando o bordado propriamente dito, eu não olhei a matriz ainda. A matriz eu vou deixar para olhar junto com você lá no Wilcom. Primeiro a gente está revisando o bordado.
para depois a gente acertar o que precisa ser realmente acertado lá no Ibon, tá? Mais um ponto de melhoria aqui são esses objetos aqui que você fez esse contorninho preto. Tá vendo que desencaixou o contorno do preenchimento? O que faltou, na verdade, aqui foi também travamento adequado para esse tatame, juntamente com compensação de repuxo. Mais uma vez, repito, compensação de repuxo essa é proporcional ao tamanho do objeto. A compensação de repuxo que a gente vai usar nesses objetos aqui, da mão e dos pezinhos, obviamente não vai ser o mesmo valor que a gente vai aplicar lá na cabeça dele, no capacete. Mesmo que o capacete, inclusive, não tem contorno, mas a gente tem que trabalhar com compensação de repuxo maior do que nesses objetos aqui. Mas, de fato, ainda assim está sendo insuficiente, porque claramente ele mostra que desencaixou, né? O vermelho repuxou enquanto a máquina estava bordando, quando fez o contorno. E o curioso, inclusive, Alessandra, é que parece, né, dá a sensação que o contorno está errado. E muitas vezes a pessoa vai entender, né, quem borda, quem literalmente borda aí no dia a dia, acha, muitas vezes julga que o contorno está errado, e na verdade não, o contorno é o único que fez no lugar certo aqui, o contorno está certinho. O que aconteceu foi que o preenchimento ele deslocou de uma maneira exagerada, fazendo com que o desenho, o objeto, com o tatame vermelho, ficasse menor do que o que deveria, e quando fez o contorno, que por sinal fez na posição certa, acabou dando esse desencaixe entre os dois. Mas o contorno sim, o contorno está certo, não tem nada de errado com ele. O que está errado aqui realmente é o travamento dos objetos em tatame. É uma coisa que a gente vai ver lá no Wilcom agora, tá? Deixa eu ver aqui o toque do bordado. Eu gosto de ver o toque dele para saber se precisa melhorar, se precisa diminuir um pouco a densidade do ponto, né? Aumentando o espaçamento. Mas aqui não, o bordado ele está com um toque legal, não está pesado, não está denso. Então não vai causar nenhum desconforto para a pele da criança, caso venha ser o caso de bordar para uma camiseta infantil. Só que no olho aqui, porque você não vazou, que ele está com um excesso de ponta, ele está meio durango aqui, ele está meio pesadinho aqui na parte dos olhos, mas é porque você não vazou os elementos, preferiu bordar um por cima do outro. A gente pode corrigir isso lá no Wilcom também, tá? Então, beleza. Vamos lá para o Wilcom agora, junto comigo, para a gente revisar essa programação lá, a matriz de bordado no Wilcom, e aí a gente faz as recomendações para você, de fato, fazer os ajustes aí na sua matriz, e tem então uma qualidade de bordado bem melhor do que essa daqui, que de fato não está ruim, mas tem sim alguns pontos de melhoria. Beleza? Então vem comigo, Alessandro. Vamos lá para o computador. Bom, Alessandro, estou aqui no computador, agora aqui com o Wilcom aberto, e já tenho aqui a matriz que você desenvolveu. Inclusive, olha, a gente bordou exatamente no tamanho que você mandou para a gente, tá? 10 centímetros de altura, depois você confere aí. Está com 13, praticamente 14 mil pontos, né? 13.968 pontos. É uma quantidade ideal para esse desenho, nessa estrutura, nessa carga de densidade, de preenchimento em tatame. Tem nada de errado com relação à quantidade de pontos, não, tá? O que a gente vai analisar aqui são os pontos, especificamente aqueles os quais eu citei ainda há pouco lá, revisando o bordado. Como de fato, olha, eu já imaginava, e a gente pode perceber aqui, que a gente tem o preenchimento sendo realizado na posição certinha, o qual deveria ser feito mesmo, tá? Só que por que que desencaixou? Lembra que eu acabei te mostrando ali? Olha, tá certinho, ó. Mas por que que lá ele ficou totalmente deslocado, ficou nesse formato aqui? Por conta do travamento, e a gente vai observar esse travamento agora. Vamos lá, vou pegar essa primeira cor aqui, vamos visualizar exatamente essa primeira cor para ver qual o objeto, qual o ponto suporte que você usou para travar esse objeto. Bom, aqui você trabalhou com ponto suporte. O primeiro ponto suporte que você usou foi um corrido para borda. E depois você trabalhou... Ah, tá aqui, ó. Não pode, Alessandro. Ponto tatame, cara. Deixa eu voltar aqui, ó. Ponto tatame, você precisa trabalhar com ponto suporte tatame também. E falo mais, nesse caso aqui, em vez de trabalhar com um corrido para borda, que nesse caso aqui acaba não servindo para absolutamente nada, no quesito de travamento, né, do ponto em si, você prefira trabalhar o seguinte. Desativa o ponto suporte 2... O ponto suporte 1, você pode trabalhar com tatame duplo, nesse caso aqui, para ele travar bem o tecido. Por quê? É uma área de deslocamento do tatame muito grande, como eu já falei lá no bordado, e vai fazer com que o tecido seja repuxado. Então você aumenta o travamento. Coloca logo um travamento aqui de tatame duplo para aumentar o travamento mesmo do ponto suporte. E a compressão de repuxo certamente está baixa. Na verdade, você nem colocou, porque a compressão de repuxo 0.17 é o padrão do Wilcom, não representa absolutamente nada, tá? Então, nesse caso aqui, a gente pode trabalhar uma compressão de repuxo bem maior, 50, tá? 0.50 no mínimo,
Dependendo do tecido, pode ser que você tenha que subir isso aqui para 0,60 e aí para cima, dependendo do tamanho do objeto. Nesse caso aqui, 0,50 é o suficiente para esse objeto, para a distância desse objeto aqui, que deve ter mais ou menos uns 7 centímetros. Ó, 6,3 centímetros. Então, essa compressão de repuxo aí de 0,50 vai ser o suficiente, até porque eu coloquei um travamento com ponto suporte tatame duplo, tá? E aí, exatamente por esse motivo, por essa razão, a gente teve aquele descompasso ali no desenho. É, acabou encolhendo demais o desenho. E aí eu vou substituir aqui, ó, vou colocar tatame duplo, né, para os demais objetos. Aqui eu já vou sugerir uma compressão de repuxo de 0,30 aproximadamente, não precisa ser mais do que isso, porque o objeto ele é menor, tá? Em contrapartida, eu tenho aqui também nas mãos. É, na verdade, o mesmo erro que você cometeu, eu vou fazer o seguinte: eu vou exibir todos os objetos em tatame aqui, justamente porque eu acredito que você usou o ponto suporte errado em todos eles. Ó. Trabalhou com ponto zigue-zague no lugar de ponto tatame no ponto suporte. E aí, exatamente aqui, ó, eu também vou fazer essa recomendação. Ó. Trabalha com ou tatame, no caso, como os objetos são menores, só de usar o tatame já daria certo. Mas como a gente está trabalhando por prevenção aqui, a ideia não é que o tecido repuxe. Trabalha com tatame duplo e aí você vai ter uma garantia maior. Vai aumentar a quantidade de pontos? Vai, mas a gente vai ter uma segurança maior. E também aumenta a compressão de repuxo aqui. No caso desses objetos todos aqui, em torno de 0,30, 0,35 vai ser o suficiente para esses objetos, uma vez que eles são menores e eles vão exercer menos força por sobre o tecido, menos tempo, né? A mesma força, porém, com menos tempo, porque são menor, então a máquina vai ficar menos tempo costurando esses objetos aqui, tá? Agora deixa eu ver aqui o que mais. Ah, tá. Com relação aos olhinhos que eu falei que estão meio duro aqui na parte do avesso, é exatamente porque você não vazou esse objeto aqui, ó, tá vendo? Então eu sugeri lá no bordado duas razões pelo quais tá mostrando o ponto, né, o ponto bege dentro do ponto do olhinho pretinho aqui. Uma é porque está no mesmo ângulo, ou se você preferir, inclusive que é o que eu vou recomendar, é você fazer um vazado aqui, ó, você fazer um buraco vazando. Exatamente esse objeto aqui, nessa posição aqui, pode ser, ó. Tá? Você pode abrir um buraco aqui nesse objeto bege, justamente para que nós tenhamos aqui menos pontos. E aí o tecido vai sofrer menos, tá vendo? Vai ser esse aqui o objeto. Vou selecionar os dois para você ver, comparar. Olha, o da direita eu deixei padrão que você fez, e o da esquerda eu fiz um buraco ali vazando o objeto. Para então os objetos seguintes, né, o pretinho, o ponto cheio, serem realizados diretamente sobre o tecido e não mais tatame sobre tatame, tá? Isso já vai trazer leveza. Basicamente é a mesma coisa que você já fez aqui na estrutura do capacete, você já vazou ele aqui certinho, tá? Então eu recomendaria fazer isso também nessa parte desse olhinho aqui. Ainda para justificar uma leveza maior aqui nesses objetos, eu percebo que nesses objetos aqui, ó, você trabalhou com ponto suporte. Nesse caso aqui não precisa. Tá? Você pode trazer mais economia de pontos não colocando ponto suporte nesses objetos. E o espaçamento trabalha aqui em torno de 0,50 de espaçamento. Para quê? Para ficar mais levinho, tá? Não tem necessidade de colocar tanta carga de pontos nesses objetos aqui. Nenhum deles, ó. Não precisa de ponto suporte. E o espaçamento pode ser em torno de algo em torno de 0,50 para ficar mais levinho na hora de bordar, tá? Vai ficar mais leve ao toque, ali ele vai ficar melhor também. Uma outra opção que nós temos aqui para melhorar a qualidade aqui do bordado, uma vez que eu já sugeri aqui a alteração para o ponto suporte dos objetos em tatame e também sugeri a compensação de repuxo. Deixa eu só ver se o registro dos desenhos está certinho. É, você fez o desenho registrado certinho, então realmente o desencaixe ali. É, esse aqui não tá, tá, Alessandro? Isso aqui precisa ser corrigido. Ó. Ó, esses objetos eles não estão registrados, ó, tá vendo? Essa parte do objeto em preenchimento aqui, ele não está acompanhando o limite, ele tem que vir até aqui. Porque senão, até mesmo a compressão de repuxo que eu coloquei, ela se torna ineficiente, porque a compressão de repuxo, ela só funciona se você tiver desenhado o objeto no limite um do outro. Senão, ela vai funcionar de maneira insatisfatória, insuficiente, tá? E é exatamente nesse ponto aqui que a gente precisa ajustar o desenho todo. Não pode deixar o desenho, né, com esses objetos desencontrados aqui, tá? Precisa ajustar isso. E é exatamente o que eu estou fazendo aqui agora. Parece estranho com um zoom tão alto aqui de mais de 1000% quando o tatame sai para fora do contorno. Dá um aspecto, pô, mas isso aqui está errado. Mas na verdade isso aqui é a compensação de repuxo trabalhando. É assim que a máquina vai se comportar. Ela vai bordar além da distensão do próprio objeto
para que na hora que aconteça o repuxo, ou seja, o encolhimento do tecido, as coisas fiquem em comum acordo, tá? Registrado bonitinho, tá? Então isso já vai melhorar a qualidade do seu bordado significativamente. E peço mais, Alessandro, depois que você fizer esses ajustes na sua programação, bordou, tira uma foto e publica lá na comunidade para nos dar um feedback para mim ver se realmente ajudou, beleza? E aqui, olha, no ponto cheio, mesma coisa, tá vendo? A gente está com os objetos aqui, o distante, ó, vou aproximar bem para você ver, tá vendo? No TrueView não dá para ver, mas sem o TrueView você vê, ó, que os objetos eles estão com espaço entre eles e não pode. Tem que fazer esses objetos no limite um do outro. Aí você pode tanto pegar o objeto branco e trazer para próximo do vermelho, ou pegar o vermelho e trazer para próximo do branco. O importante é eles ficarem uns nos limites dos outros, tá? Não precisa passar igual aconteceu aqui, ó, não precisa passar. Você pode trabalhar no limite sim, porque o que vai fazer com que esse transpasse aconteça e ele não fique com o contorno não chegando, né, na posição certa, é a compressão de repuxo, tá? E ali eu estava ali, acabei não falando, mas eu estava ali ajustando aqui o ângulo do ponto também que não estava certinho. Então tem que ajustar esse ângulo do ponto para ele contornar o desenho da forma correta. A parte do tatame interno aqui vazou. Deixa eu ver por quê. É, você pode exagerar um pouco mais, tá vendo? Aqui no, até no Wilco mesmo você já vê que deu uma falha aqui, ó. Porque ele está muito no limite do objeto. Nesse caso, o tatame, como ele está sendo feito certamente, né, da forma correta, inclusive, por trás do ponto cheio, você pode aumentar aqui o tamanho do tatame, para ele ficar realmente embaixo do ponto cheio ali e garantir então que você não tenha problema de desencaixe. Esses objetos aqui, eles não estão com uma simetria muito agradável, tá? Os olhos, eles estão meio torcidos aqui, então precisa dar um capricho maior nesses objetos, bem como nos ângulos, tá? Ó, nos ângulos dos objetos aqui, para o ponto cheio ficar contornando direitinho. E também, né, nessa parte visual aqui do desenho, tem que ajustar, tem que melhorar aqui o redesign. Isso aqui não foi nem erro de programação, foi erro de redesign, não foi, você não caprichou aqui na espessura do desenho. Agora, para corrigir, para tirar esse ovalado, tá vendo? Tirar essa torção, vai dar trabalho, tá? Porque corrigir dá mais trabalho do que desenhar de novo. Mas está aí o deverzinho de casa para você corrigir, ou seja, acertar a espessura, acertar o ângulo, caprichar mais no ângulo aqui, ó, e deixar essa espessura mais uniforme, ou seja, procurar, tá vendo aqui que está muito largo e aqui bem estreito? Então você tem que procurar agora, ó, fazer um ajuste aqui, fazer uma compensação manual aqui, ó, bem no olho, para poder ajustar, deixar o desenho com uma simetria, né? Deixar ele com um ovalado, né? Ou esse círculo bem proporcional, com a mesma espessura. E aqui eu já estou aproveitando e mudando o ângulo também. É trabalho assim, é um trabalho de perito mesmo para ajustar aqui, para poder corrigir. É um trabalho que você vai precisar fazer com carinho, com calma, para poder deixar a espessura dessas bolinhas aqui na mesma espessura. Então tem que fazer um trabalho bem manual. E também trabalhar o ângulo para melhorar esse aspecto, para deixar o bordado com mais valor agregado, tá? Aqui embaixo a gente pode melhorar também essa angulação. Você colocou uma angulação única aqui, você pode caprichar mais na angulação aqui, ó, colocando um pouco mais de ângulo para ele arredondar melhor aqui, ou para ele acompanhar melhor o formato do objeto, e aí o ponto fica mais bem travadinho dessa forma, bem como igual você fez nos outros objetos que estão certinhos, só aquele ali que não ficou bacana, tá? Aqui em cima, inclusive, você pode trabalhar também a angulação, tá? Ó, fazendo exatamente assim, você cria um valor maior para o bordado, né? Você valoriza mais o bordado, e aí você vai fazer exatamente nos dois objetos. Eu costumo fazer em um só justamente para poder a gente ganhar tempo aqui falando, dando outras recomendações. Inclusive, se você quiser vazar esse símbolo aqui, você pode vazar também, né? No bordado ali você deve ter visto que deu para ver um pouquinho entre os pontos do tatame branco, um pouquinho do bordado, do ponto do bordado azul. Então você pode fazer o seguinte aqui, ó. Se você quiser, aqui na ferramenta Arranjar, remover sobreposições com o A selecionado, você vem aqui e dá OK, que ele vai remover sozinho, automaticamente para você aqui, ó, o fundo, tá vendo? Removeu aqui, ó. Vou te mostrar como ficou, tá vendo? Tirou essa parte do azul, justamente para bordar o tatame da letrinha branca por cima. Só que nesse caso, aí eu preciso também melhorar aqui o travamento da letrinha azul, a branquinha aqui, a letrinha A, né? Colocando o tatame duplo também e também aumentando a compressão de repuxo aqui para um 0,40 mais ou menos, né? É o suficiente para esse objeto aqui.
Tá? Basicamente, fazendo essas alterações, Alessandro, você vai ter uma melhora significativa aí, da qualidade do seu bordado, tá? E aí depois, como eu te pedi, você faz o teste, bordou, coloca lá na comunidade a foto para os colegas poderem acompanhar a evolução dessas recomendações aqui e ver que realmente deu resultado esses ajustes. Beleza? Então tá, Alessandro, espero que você tenha gostado desse vídeo aqui, e a gente se vê numa próxima análise, tá bom? Obrigado e até a próxima. Tchau, tchau. Nessa aula eu utilizei o melhor software de programação de bordados do mundo, que é o Wilcom Embroidery Studio. E se você ficou interessado em aprender mais sobre programação de bordados, vai lá no site da eBordados e coloca o seu e-mail na lista de espera, pois em breve eu abrirei uma nova turma do nosso curso de programação de bordados, o Wilcom Experience. E para você assistir mais vídeos como esse, é importante você se inscrever no canal da eBordados e também ativar o sininho para sempre que eu publicar um vídeo novo, você ser notificado. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!